pensou em ganhar skins de graça só de entrar no Discord? Apresento pra vocês o Discord da 7 Stars. Lá é possível participar de sorteios grátis todos os dias, contando com 20 mil em sorteios, um sorteio de 10 baionetas para 10 ganhadores diferentes e além de sorteios diários. Curtiu? Então clica no link da descrição para entrar no Discord e participar com dois pés na porta. Pera aí, você tá querendo comprar aquela skin, mas você não tem o dinheiro pra comprar ela toda? A Nest Store vai te salvar nessa daí com o upgrade, que é o seguinte: você dá a sua skin de entrada, completa o resto do valor com dinheiro e daí você pega uma skin melhor ainda naquele jeitão. Tem coisa melhor? Tem! Se você falar que veio pelo Taru, cara, você ganha um bônus e uma avaliação melhor ainda pra você chegar chegando, fechou? E é muito fácil, é só chamar eles lá no Facebook e conversar direitinho com eles naquele jeitão que você vai chegar chegando com dois pés na porta, fechou? Então corre lá, Nest Store, melhor loja de skins do Brasil. Aí, você quer ganhar essa luvinha aqui? É fácil, é só você usar o meu cupom TARU lá na Nest Store que você ganha uma entrada a cada 15 reais. Tira aquele print cabuloso, clica no link da descrição do vídeo e preenche o formulário com dois pés na porta, fechou? Aí, família, eu tenho que admitir pra vocês, cara, que eu sou um cara esquisito demais. Quando eu jogava CS profissionalmente, é o seguinte: o meu coach uma vez falou comigo assim, cara, o TARU é o único cara que consegue dar HS sem mirar na cabeça. Ele mira mais quase na altura do peito. E isso é verdade, mano. Na época eu amassava no CSGO mesmo, eu sempre mirava numa altura que eu sempre mirava mais na altura do peito assim, tá ligado? Nessa altura. Por que que isso é esquisito? Toda vez que eu atiro, rapaziada, eu tenho a mania de flicar pra cima. Eu dou tipo um micro ajustado. A mira tá aqui, eu ajusto, olha. Eu subo a mira quando eu vou atirar, entendeu? E daí eu tava meio bitolado, tal, esses anos tudo e tudo. E tava jogando CS, deixando a mira muito alta. E eu sempre falo, mas por que que eu tô pinando tanto? Eu sou bom, eu sei que eu sou bom. Daí, mano, eu fui esses dias, só tem uma semana e meia já, eu lembrei do que ele falou. O Taru não consegue matar mirando na cabeça, ele mata mirando no, meio que no peito. Quando eu jogava bem, eu mirava assim, olha, entendeu? Aí eu comecei a mirar, levantar a mira achando que, tá ligado, né? Porque eu tava meio dodói. Baixar a mira pra começar a dar bala. Aí eu pensei, mano, tava jogando DM, pô, a bala tava encaixando, eu falei, vou jogar uma partidinha pra testar se o negócio tá pegando, mano. Ô, isso é louco, eu tava dando firme. Acompanha a partida aí com dois pés na porta, rapaziada, que eu tava dando firme. Mas antes de continuar o vídeo aqui, eu só queria pedir um favorzão pra vocês, rapaziada. Eu criei um canal novo de Valorant, pois eu tô com um foco diferente aí e tudo. O canal que era antigo virou de corte e tudo. Quem gosta de Valorant ou curte eu, cara, dá uma corridinha lá no canal de Valorant e se inscreve lá pra ajudar a crescer de novo, fechou? Vou deixar o link do canal na descrição do vídeo. Quem puder fortalecer, chega somando com dois pés na porta lá, rapaziada. Vamos alcançar 100 inscritos, fechou? Daí, bora pro vídeo, rapaziada. Bora, rapaziada. Eu escuto essa bosta aí, não pega ninguém. Rapaz, eu vou abdurar isso aqui, mano. Nossa, esse meio tá me chamando, viu? Vamos ver. Nossa, eu dei. Toma, pré-fire. Toma, pré-fire. Relaxa que eu vou dar. Toma. Oxi, que é essa? 2x2. Beleza. Vou ter que dar. Tem um B miado. E tem um A miado. Bora, c****. Planta essa bagaça velha aí, mano. Essa bomba velha. Não vou dar cover, não. Ele pode morrer do Xuxa. Que tropa, ó, deixando a mira bem abaixada. Não tô mirando na altura, tô mirando nessa altura. Oxi, que p*** é essa, filho? Oxi! Rasgado. Nossa, mano, aqui eu dou pra c***, filho. Olha lá, a bala encaixa muito quando você não mira na cabeça. Eu vi você, tá? Eu sou ruxador, tá? Eu sou pugzeiro nato. Toma. Aqui, ó. Vou rasgar CT. Ó, tá... Ai, tá lá no Nilba. Vai ter uns caras falando aí. Ai, Taruzeira, tá amassando prata. Eu quero que se f***, velho. Eu quero que se f***. O importante é você amassar o prata. Na edição, eu corto isso daqui da edição. Vou fazer um milagre. E a tá salvando tudo. Corta isso aqui na edição. Pronto, eu sou o mais do YouTube, filho. Aqui, mano. Ó, o pré-fire, ó. Ai, tá no Nilba. Tá no peru. O peru! Sai, peru! Sai, peru!
Vai, Verdão, come, come, come. Acho que tem MF no apartamento aí. Infiltrei, infiltrei gostoso. Infiltrei gostoso, calma, calma. Aqui eu joguei, aqui eu joguei pra... Joguei muito, filho. Aí nossa quarta rotação aqui já, olha. Acelera, porque os caras não vão poder ver nós aqui não. Falei? Ah, rapaziada, eu tô em uma leitura profissional, Zé. O outro cara tá lá na areia lá. Eu vou dar gostoso aqui, olha. Um, dois, três e... Ô, filho da... Faz isso não, senhor. Você tá doido? Tá picando meio no meio do pagode? Ah, cortou minha jogada. E tropa, ó. Ó, ó como é que rasga o cara do tapete, ó. Coisa linda, coisa linda. Ó, volta e trabalha. A conta não é minha não, rapaziada. Essa conta aqui é do filhinho, mano. Aqui é só punir do erro, mano. Deixa o cara jogar lá. Ó a altura da minha mira, mano, comparado, ó. Essa é a altura perfeita, mano. Galera, o cara não vai prever aqui nunca, porque o moleque tá baitando pra mim, mano. E aqui eu dou gostoso. Boa. Ah, eu vou ruxar essa p***, mano. Tô com paciência, não. O cara não vai, mano. Ah, gritando. Você não vai ficar ali sem motivo. Você tem que entender uma coisa, só. Pô, baga do muro pra nós aqui, mano. Nossa, eu... Achei que o cara tinha bangado. Nossa, pá. Tá todo mundo aqui já. Nossa, Zé. Aqui eu vou marotar. Que eu marotei, tá? Dois estão lá, um tá ali. Papum, né? Daqui é naipe. Aqui, ó. Vou até coçar o nariz aqui, porque aqui é garantido já. Cara, eu não gosto de vertigo. Dropa aqui, ó. Só vai, só vai, só vai. MF1. One MF. Cuidado rápido aí, cuidado rápido. Nossa, eu mirei erradaço, mano. Tá com um tijolão reto no meio aqui, mano. Esse cara abrir meio aqui, eu tô na cara dele. Sério. Aqui eu ignoro. Ele vai ser xingado, tá, rapaziada? Esse menor vai ser xingado. Oxi! Que isso, gente? Que susto! Toma essa ganha no pé aí. Nossa, que smoke torto, igual meu olho. Tropa, olha, olha. Ah, eu vou tirar você do peru. Sai daí! Que isso, mano? Que processo é esse, gente? Nossa, eu vou puxar a faca aqui, mano. Eu vou torar esse cara do 13 na porrada. Agora é eu e ele, ó. Eu e ele, eu e ele, eu e ele. Voltei. Ah lá, tropa, a bala tá entrando muito mais agora, mano, que eu tô mirando mais baixo. Nossa. Ah lá, viu? Tá entrando muito fácil. Dois meses, Sareba. Vamos pivando. Ô, valeu pelos dois meses, ô Felipão. Tamo junto, meu lindo, gostoso. É nóis demais. Ai, meu Deus do céu.
galera. Tá dando certo, tropa. O CS tá ajudando o Nilba a mirar abaixo da cabeça agora é vantagem? Na verdade, não, mano. É porque eu sempre tive essa mania mesmo. Não é uma técnica, não. Galera, quando eu atiro, eu não consigo. Se eu deixar a mira nessa altura assim, olha, eu pino o tiro. Porque toda vez que eu vou atirar, eu flico pra cima. Eu dou tipo um micro ajuste, tá ligado? Eu sempre fui assim no CSGO também, mano. É um negócio meu, tá ligado? É um negócio meu. Não é do jogo. Toda vez que eu atiro, eu dou tipo uma ajustada muito rápida pra cima. Eu subo a mira. Isso é automático, já tá automatizado. E eu lembro na época que eu jogava personalmente, o meu coach falou comigo, cara, o Taro é o único cara que ele consegue dar HS mirando no peito, porque ele sempre ajusta pra cima quando ele atira. Ele dá um micro ajuste muito rápido. E daí eu tava com mania de que eu voltei a mirar pra baixo de novo, e agora tá entrando tudo, filho. Olha lá, olha, o bagulho tá entrando tudo. Nossa, não ficou cego. Olha lá, a bala tá entrando muito fácil, mano. Eu tô com muita facilidade, viu? Esse cara que tá aqui, olha, eu vou pegar ele na porrada, mano. Eu tô bolado com ele. Ah, o cara tá aqui em cima de novo. Vacilou, morreu. Acelera, acelera, acelera. Aí chega aqui, ó. Antecipou. Tropa, esse ângulo aqui é bom pra c****, mano. Aqui ninguém vem. Eu poderia abrir e matar o cara. Só que eu quero mostrar pra vocês que o ângulo funciona, se liga. Na hora que ele vem, vai tomar só uma. Tá lá na base. É f***. Aí o cara é f***. Esse esquema, tropa. Viu como é que a bala tá entrando? Eu dou muito mais bala, rapaziada, quando eu miro mais pra baixo. Eu tô voltando a ser que eu era. Esse cara tá na barra, deve ter um cara pro meio. Nossa, o cara tá aqui, mano. Ó, oh, vai rolar um pagodão no MF aqui, tropa. Olha o pagodão, coisa linda. Ó, oh, coisa linda. Kill de graça. Aí chega aqui. Ei, irmão, você tá bem? Coisa linda, coisa linda. Ó, tropa, ó, vou deixar a mira mais baixa, olha. Ó como é que a bala entra. Os caras acelerou, mas deve ter cara por aqui, mano. Porque sempre tem um cara que não vai junto com o time. Ó o pagodão rolando, ó o pagodão rolando. Tem aqui no caixão. Beleza. Caralho. Um de vida, rei. Hey. Um de vida, literalmente. Mira no pé dele. Não é pra literalmente. Não é pra mirar no pé, literalmente, não, p***. Qual é, mano? Levou pro literal, filho. Cada um tem seu jeito de jogar, rapaziada. Nossa, sai da base, p***. Ah, que o de graça que eu vou mais pegar aqui. Vai ter com essa base aí, mano. Olha lá a altura, tropa. Eu deixava assim, olha. Assim ou certo, assim não. Acredita? Salve, Tadebão. Quero começar a fazer conteúdo por YouTube. Teria algum conselho? Eu vejo muita gente romantizando que vai ficar milionário, mas não é bem a verdade. Esse bagulho de que YouTube dá dinheiro pra c... dá pra quem é grande, p... tá ligado? Não é assim que funciona também, não, sou. O pessoal acha que é assim, não é, não. Nossa, eu tô dando pra c... Eu tô dando duro.